mais poderosa do que eu. Do que você. Você acha que eu sou, filho? Não entendi. Pode repetir. Quem você acha que eu sou? O mal transforma bons valores em cinzas. É a expressão da natureza humana em sua forma mais grotesca. Esse já virou chiclete. Dança na escuridão, ao mesmo tempo que heróis tropeçam na própria luz. Não tem medo. Ele é o medo. Agora eu vou pegar o dono da porra toda. Um arrepio profundo na espinha. Quando é derrotado, ressurge, se multiplica e ajusta o caos. Fortalecido pelas almas dos que já foram. Sempre um passo à frente. De você e de todos aqueles que pensam na próxima jogada. Enquanto ele já sabe a sua. Ele sou eu. Eu sou o mal. Corta! Millen, super obrigada, amei, mas vamos seguir com o Russo. Outra? Não. Com licença. Tá de pagode com a minha cara.